Tá, dá pra, dá pra passar a parede sem levar dano. Agora que eu descobri que dá pra passar o... Dá pra pular por cima do carro de boa. Aê, dale. Não. Voltei. Desisti. Caramba. Ai, o bichinho tá vindo. Como eu levei esse dano aí? Nossa! Aê, passamos! De primeira. P de primeira.